Nos dias 23 e 24 de maio, Brasília pulsou mais forte com a edição 2025 do Porão do Rock. Mais de 30 bandas nacionais e internacionais incendiaram os palcos, reunindo milhares de pessoas em um dos maiores festivais de música do país. Entre os destaques, nomes de peso como Sepultura, Baiana System, Black Pantera, entre tantos outros, fizeram parte do line-up do festival. Black Pantera, com a sua potência e mensagem antirracista, reverberou forte no público, com uma apresentação de peso e altamente energética. Agache humildemente no chão aí, vai. Agache no chão, porão. Simplesmente porque não toleramos racistas, nazistas e fascistas malditos aqui. Durante nossa cobertura, tivemos a honra de trocar algumas palavras com Cheyenne da Gama, baixista do Black Pantera, que nos concedeu uma entrevista exclusiva. Cara, você acha que Brasília influenciou de alguma forma, o Porão do Rock influenciou de alguma forma a história do Black Pantera? O que tu me diria? Cara, eu acho que em 2017 a banda tinha 3 anos, a gente tinha tocado mais alguns festivais legais na gringa, mas aí eu não tinha tocado em tantos festivais grandes como o Porão, né? O Porão acaba sendo um festival que a gente conhece antes do Black Pantera, antes de ter banda e tudo mais, né? A gente tocando em bandas covers, e assim, foi muito foda tocando em 2017, foi também uma porta, né? Acaba sendo também mais um passo importante naquele momento pra nossa carreira e tudo mais, né? Então, sim, de certa forma o Porão, nossa história com o Porão é verídica, né? A gente já fez aqui, acho que é o quarto show que a gente faz, né? Durante esses anos, esses 11 anos de banda. E a gente tá muito feliz de estar aqui, de chegar nesse momento e tocar num momento como esse, entre o CPM e o Sepultura. Então foi lindo, foi foda. Eu dei uma pesquisada no YouTube, perdão, no Google, e vi que vocês lançaram um álbum recentemente, né? O Perpétuo faz um ano hoje, dia 24 de maio, faz um ano hoje. Olha só, coincidentemente. E como é que foi a projeção desse álbum? O que tu pode dizer, cara? Eu acho que ele amplificou mais, né, as nossas vozes, acho que a gente conseguiu alcançar mais pessoas, né? Porque o som deu uma diferenciada em alguns pontos e acabou atingindo outras camadas, trouxe mais público, né? E eu acho que ele é muito significativo e muito histórico pra gente, assim. Fez a diferença, com certeza. Pô, que legal, cara. Este ano, o festival trouxe uma estrutura com 3 palcos simultâneos, garantindo uma maratona sonora intensa e sem pausas. A experiência foi ainda mais completa com as atrações interativas, uma área dedicada a games com Guitar Hero, simuladores de corrida e experiências com realidade virtual, que movimentaram a galera entre os shows. E para quem curte manobras radicais, o Porão do Rock também contou com uma grande pista de skate, onde skatistas deram um show à parte enquanto o som rolava solto nos palcos. Galera, e o Porão do Rock se tornou um espaço de múltiplas ideias e múltiplas preocupações, né, em relação ao seu público. Então, logo na entrada, além de se deparar com instantes de conscientização, a gente também dá de cara com instantes de Guitar Hero, pra gente também poder desanuviar desse clima um pouco mais tenso, né, que é a conscientização, mas sem perder esse caráter sério que é ficar atento às desigualdades e desrespeitos no rolê. Afinal, a gente está aqui para se divertir. O festival terminou no estilo, com Matanza colocando todo mundo para bater cabeça com aquele hardcore visceral, encerrando o Porão do Rock 2025 do jeito que a galera gosta. Muito obrigado a cada um de vocês.